Icaraí, Diamantada, no Ceará. Praia de Icaraí, em Icaraí Diamantada, Ceará. Icaraí Diamantada, no Ceará. Parque eólico. Praia de Moitas, em Amontada, Ceará. Bica do Pote, em Trairi, aliás, em Icaraí Diamantada, Bica do Pote, Bica dos Potes. Bica dos Potes, em Icaraí Diamantada, no Ceará. Praia de Jequí, em Icaraí Diamantada, Ceará. Esse lugar aqui tem esses coqueiros.
É chamado de coqueiros preguiçosos. Coqueiros preguiçosos. Também tem os lençóis caetanenses, é lindo, muito lindo, e tá chovendo e muito bom, só aventura aqui, tem a energia eólica. Aqui tem a pra criança, ó. Para criança. Passeio com aventura e com chuva. Muito bom. Muito lindo aqui, ó. Lençóis caetanenses. Em Icaraí de Amontada, Ceará. Essa cidade, ela fica mais ou menos 150 quilômetros de Fortaleza. Bom lugar para conhecer nas férias. Muito bonito. Rio Sabiaguaba. Rio Sabiaguaba, ele faz parte aqui dos Lençóis Caetanenses em Icaraí de Amontada.